O Atlético vem tendo muita calma para botar esses caras pro jogo, tá ligado? A gente viu o Luan Patrick aí também. O Luan Patrick é outro moleque que, porra, poderia estar tendo oportunidade tranquilamente, mas o Atlético vem tendo uma. uma. uma um comportamento de muita precaução. Ah, Thiago, você acha isso certo ou você acha errado? Não, é? Não acho que seja questão de achar certo ou errado. É uma opção do clube, tá ligado? Nem sempre é, opções são certas. E opções são erradas. Às vezes faz sentido ali naquele momento. A gente não sabe se o Jajé está 100% maduro. O Eduardo Barros falava que o Jajé tinha pouco entendimento de jogo. né? Era um cara muito bom com a bola, mas sem a bola. Acabava, acabava entregando algumas situações assim que não eram tão. não eram tão favoráveis. Enfim. Então. Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho ansiedade para ver esses moleques jogando mais. Você bem sincero com vocês. Adoraria ver uma sequência maior pra Já, Adoraria ver uma sequência maior pra Luan. Adoraria ver uma sequência maior pra um. Puta. Reinaldo. Vocês, é que o Reinaldo fez um Paranaense bem abaixo, tá ligado? Mais do Paranaense. Acho que o próprio Jaderson. Acho que o próprio Jaderson, uma chance ali ou outro pode ter. O próprio Denner, uma chance ou outra, pode ter. Eu já tô falando de jogadores que eu considero de um nível menor, tá ligado? Eu acho que. Se você olhar a equipe do Paranaense, eu acho que você tinha três destaques muito claros, três jogadores realmente muito melhores, que eram o Luan e, e o Jajá. O, o Jajá, cara, nem que tem essa impressão, ah, o Jajá não fez um bom paranaense. Mas no meio de um coletivo tenebroso que era a equipe do Atlético, gente, coletivo tenebroso que era, era a equipe do Atlético. Se você fizer um recorte dos melhores lances do Jajá no Paranaense, tu vai falar: Pô, esse cara é muito diferenciado. É um cara que tem uma noção de espaço muito boa. Noção de espaço para enfiar uma bola, noção de espaço para agir em pequenos, pequenos espaços, né? O Cauã, pô, na grande maioria foi nosso melhor jogador de linha. Em jogos assim que o time não conseguia render. O Luan, pô, zagueiro veloz, zagueiro com tempo de bola foda. Sabe? Ajudava a construir. Não é tão fácil a gente pegar zagueiro com o instrutor, não, cara. Não é tão fácil a gente pegar zagueiro com construtor mesmo. E o Luan é essa peça, tá ligado? Aí eu, vou, aí eu vou pensar, porra, o Atlético vai jogar, sei lá, contra o Ceará. O Atlético vai jogar contra o Ceará no, no Castelão. Jogo difícil, mas também não é o mais difícil. Porra, o Cauã tá machucado. Beleza, vamos tirar ele da linha. Cara, se fizer uma zaga de Luan Patrick, Pedro Henrique e é uma zaga ruim que o moleque não pode jogar? Óbvio que não. Óbvio que não. O Luan já demonstrou personalidade. O Luan já demonstrou uma série de fatores. Uma série, série, série de fatores que eu acho que que mostra que que ele assume um jogo de Série A. O Luan já tem 19 anos, gente. Galera da geração do Luan, no, no que foi campeão do mundo sub-17, tá aí. Luan, acabou de ser apresentado no Porto, o maluco já tá na Europa, tá ligado? O, o Veron jogando no Palmeiras quando não tá machucado. O Caio Jorge indo para a Europa agora também, depois de ser uma temporada titular toda no Santos. por o Ian Couto tá na Europa.